E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. Como vocês sabem, nós temos aí um goleiro no canal que é o Rafael, que direto tá aparecendo. O cara é o goleiro gringo, tá catando muito e hoje eu tenho um presente pra ele, beleza? Mas primeiramente, deixa um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Então, eu tô aqui com uma luva nova que eu vou dar para o Rafael, só que pra ele poder ganhar a luva, ele vai ter que aí fazer várias defesas nesse vídeo, beleza? Então bora lá falar com ele, bora lá mostrar a luva pra ele, beleza? Me segue aqui, câmera man. Galera, a gente já gravou o primeiro vídeo hoje, eu fui lá beber água, ó, o goleiro Rafael tá lá treinando, um cara muito dedicado, mas vamos aqui, ó, chega mais, chega mais. Como ele ainda não sabe que vídeo a gente vai fazer hoje, eu vou esconder essa luva aqui dentro da bolsa e vamos lá chegar e bora lá falar com ele, vamos ver, eu vou propor aí um desafio pra ele, vamos ver se ele merece a luva, beleza? Então, vamos comigo. Salve, Rafael! What's up, bro? E aí, beleza? De boa, você? Galera, o goleiro gringo, goleiro do canal, tá catando demais, mano. O cara tá fazendo várias defesas incríveis nos vídeos, também bate bem na bola, faz uns golaços. Sim. E, cara, tô com uma coisa aqui pra você hoje, mano. O que que é? Cara, eu tô com um presente aí. Como vocês sabem, mostra aqui sua luva no vídeo, ó. Isso daqui, ó, excesso de treino, a luva dele já tá moída, tá merecendo uma luva nova, porque vocês sabem, tá se dedicando nos vídeos, tem que ganhar um presente. Então, cara, eu tô com uma luva nova aqui pra você. Deixa eu ver. Não, não vai ver ainda, não vai ver ainda, ó. Estou com uma luva nova pra você, cara. Só que primeiramente, é claro, mano, você acha que é só assim, ganhou a luva, tal? Não, você vai ter que passar por um desafio, beleza? O desafio vai ser o seguinte, cara, eu vou dar 10 chutes em você. Você tem que fazer 10 defesas nesse vídeo e não pode tomar nenhum gol. Você vai ter 3 chances. Se você tomar um gol, reinicia aí suas defesas. Você tem que fazer 10 defesas, beleza? Tá preparado? Dá pra ir, bora pro desafio e no final do vídeo eu vou mostrar a luva, beleza? Então, vamos lá pro gol, eu vou começar chutando. E hoje eu tô camisa 12, camisa Falcão. Que aliás, quem me emprestou a camisa é o Rafael. Valeu, Rafael! Hoje eu tô inspirado, hoje eu tô num dia inspirado. Vou bater pra fazer o gol. Se ele pegar, aí ele vence a luva, beleza? Então bora pro primeiro chute. Lembrando, são 10 chutes. Ele não pode levar nenhum gol. Nossa, velho! Que isso? Mano, eu bati uma que não, ball. Foi no canto. E ele buscou. Pô! Então, Rafa, tomou o gol, zerou, cara. Perdeu a sua primeira defesa. Agora a gente vai continuar de novo. Por enquanto ele tá com zero. Então. Oh. Que golaço! Não quer me dar luva? Parece que eu não quero dar luva pra ele. Cara, se for desse jeito, a luva vai ficar pra mim. Por enquanto, nenhuma defesa pro Rafael. Agora nós vamos para a terceira chance dele. Agora ele não pode levar gol. Eu não tinha explicado a trave defesa do goleiro, então um ponto para ele. Que isso? Que defesa! Ele tirou do ângulo! Você acha? O Júlio tá querendo me quebrar, tá só chutando no ângulo. Tá querendo tirar minha luva Starkeeper. Como é que eu vou fazer isso aí? Não, tem que chegar agora, última chance. Se eu levar o gol... Mano, eu tô acertando só o ângulo hoje, ele vai e busca. Pegou! Bati uma bomba, foi firme! Não foi tão no canto, mas 3 defesas pra ele. Nossa, para de tirar do ângulo! Para de tirar do ângulo! Olha, eu tô empalmando, a trave tá me salvando aqui, meu amigo, aqui, ó. Ó, eu juro pra você, não é a mesma defesa com invertida não, viu? É diferente, ó. Duas mãos trocadas, batendo na trave, é a mesma defesa, ó. Tamo aqui ainda. Nossa, ele tirou de...
Que goleiro é esse, velho? Ele só tira do ângulo, conta com a sorte da trave. Já foi 6, falta só 4. Não posso perder essa luva, hein? Galera, 6 defesas, mais do que a metade do caminho. Esse goleiro é incrível, ele pega todas. É muito engraçado. 8 defesas, faltam só 2. O Júlio tá mandando todas no ângulo hoje. Eu nunca vi, velho. Parece que ele não quer me dar luva. Parece que tá fazendo assim, querendo enganar, sabe? Tipo, quando você acha que você vai ganhar aquele negócio do Papai Noel não ganha, então, presente de aniversário. Parece que o Júlio tá fazendo isso comigo. Me deixou todo animado, já meteu 2 no ângulo. Eu tô tendo que salvar, a trave tá me ajudando. Então, ó, torce por mim, torce pela luva. Galera, ele tá chegando com 8 defesas, falta só mais 2 chutes. Eu tô sendo sincero, eu quero dar luva pra ele sim, mas ele tem que merecer, mas eu vou chutar pra valer. Ai, que defesa! Incrível, ele só dá mão trocada no vídeo de hoje. Todas as bolas ele contou com sorte do travessão ou da trave ou... Nossa. Galera, último chute. Eu vou falar pra ele que eu vou bater bomba, só que eu vou bater uma cavada. Se ele se adiantar, porque quando eu falo que eu vou bater bomba, ele sempre tá adiantando. Então eu vou falar que eu vou bater bomba e vou dar uma cavada. E se ele pegar, ele merece. Tá catando muito. Diriam os gringos, oh my god, que defesa! Cadê o Julião? Eita! Aqui, ó. Por todos os ângulos. Todos os ângulos pra vocês conferirem aqui, ó. Ó, Julião, ganhei desafio. Merecido. Julião tá chutando muito. Eu consegui chegar algumas bolas ali, tava metendo muito no ângulo, mas eu não fui herói, o Julião não foi herói, a tia ali não foi herói. Ó quem foi. Ó, my best friend, the post. Aqui, ó, minha amiga. Goleiro bom tem que ser muito amigo da trave, por isso aqui é my best friend, ó. Mas, pô, brigadão, irmão. Mano, você é louco, merecido. Brigadão. Agora vamos dar a luva para o Rafael, beleza? Bora lá. Mas Rafael, cara, mereceu demais. Brigadão, Júlio, demais. Pela luva. Brigadão, Starkeeper, pela luva. Muitas defesas, muitas defesas. O que você quer dizer, mano? Mano, tá chutando demais, não dá não, velho. Louco, que batida. Então, galera, esse foi o vídeo. Deixa um like, se inscreva no canal. Instagram do Rafael, RafaelS12, né? _S12. Vai estar escrito aqui, Rafael_S12. E o meu, goleiro de capacete, segue lá, rumo a 10K. E esse foi o vídeo, beleza? Então, valeu, falou e tchau.